duas partidas dificultaram ainda mais a decisão do treinador. O Alan Mineiro entrou contra o RB Brasil e fez até gol. E na quarta-feira, tanto o Rodriguinho quanto o Romero jogaram bem. E agora? Todo mundo tem vontade de jogar esse tipo de jogo, uma semifinal do Paulista, mas vou trabalhar para isso. Cada vez que me toque jogar, vou fazer meu melhor para ganhar uma vaga. Corinthians e Audax têm estilos de jogo semelhantes, mas com uma diferença. Que eles arriscam muito perto da área deles, mas isso também tem uma vantagem para a equipe deles, que faz com que a equipe adversária corra bastante. Por isso, o Tite poupou os titulares contra o Cobressal. Os jogadores chegarão descansados para essa semifinal. O Audax, sensação do Paulista contra o melhor time do campeonato, que quer fazer o seguinte amanhã. A gente espera que, sabe que vai ser um jogo difícil, mas a gente espera poder tornar fácil. Ao vivo lá no CT do Corinthians, com as informações, acompanhou o treino hoje de manhã. Tite já definiu quem é que entra no lugar do Giovanni Augusto? Já sim, Abel. Boa tarde para você, para todo mundo ligado no Globo Esporte. A dúvida foi desfeita no treino de hoje de manhã. Alan Mineiro será o titular no lugar do Giovanni Augusto. O Tite explicou por quê e a explicação é simples. Sai um meia, entra outro meia. Giovanni Augusto, Alan Mineiro, dois meias. Pronto, acabou para o Tite. Romero disputa a vaga com o Luca por ser atacante. Com isso, a escalação do Corinthians já está definida, viu, Abel? Cássio no gol, Fagner na lateral direita, Felipe e Iago zagueiros, Wendel na lateral esquerda. Bruno Henrique, o volante é Luca, Guilherme, Elias e o Alan Mineiro. E lá na frente, o André. Corinthians está prontinho para a semifinal de amanhã.